parabéns pelo trabalho. Queria que você falasse alguma coisa aqui para nós. Muito obrigado. Olha, realmente é muita emoção nesse momento. Talvez falte até as palavras, mas é o resultado de um trabalho de uma equipe que assumiu o Guarani numa condição que todos vocês sabem. Ainda temos problemas sérios, mas no futebol, graças a Deus, as coisas se encaixaram. Conseguimos fazer um trabalho forte. Eu, Cláudio Corrente, a dupla Vadão e Gercinho, o respaldo do Mingoni, quer dizer, isso fez com que a gente conseguisse fazer uma equipe competitiva. Hoje, uma partida histórica. Você vê aí um sofrimento danado, Fumagalli se contunde, entra Medina, que ninguém acredita, vai lá o herói do derby. Então, esse é o nosso trabalho, vamos tentar continuar nessa mesma filosofia, preparar essa última fase, ir para cima do Santos e vamos tentar conseguir esse título. Até porque ninguém perde de véspera, né, Beto? Ninguém perde de véspera, tem Neymar, tem Ganso, nós temos Domingos, nós temos Fumagalli, nós temos nós temos Fabinho e tantos outros aí que fazem a diferença. Vamos para cima. Agora, não tem como não falar, como é que você explica para o torcedor bugrino a expectativa que está se formando, além dessa vaga na final, para a Série B? A Série B é uma outra situação que nós estamos já trabalhando, planejando. Nós precisamos ter um elenco um pouco mais consistente, nós precisamos de mais gente, porque é um campeonato longo. E nós vamos trabalhar para poder fazer um bom time, um time competitivo também no brasileiro. Mas vamos pensar agora no Campeonato Paulista, é o Santos que vem aí. E nós vamos nos preparar para dar um presente para a torcida bugrina. Parabéns, Beto. Parabéns mesmo pelo trabalho. Obrigado. Um abraço para você. Presidente Marcelo Mingoni, parabéns por tudo, por todo esse trabalho, que teve uma recompensa em curtíssimo prazo. Nós que acompanhamos nosso Bugrimia, tivemos lado a lado do time nesse campeonato todo. Queríamos que você declarasse algumas palavras nesse momento histórico do Guarani. Mais uma vez, depois de quase 20 anos, voltamos às finais. A palavra é sua. Parabéns. Parabéns a todo mundo, ao doutor Rui, ao meu irmão Roberto, a todo mundo, todos da imprensa, até o adversário nosso que pegou e mostrou como que é difícil para poder enxergar, a comissão técnica, Vadão, Gercinho, Constantino, o Cláudio Corrente, todo mundo, se eu for falar os nomes aqui, ó, inclusive da imprensa, a imprensa está de parabéns. Por quê? Porque ajudou muita gente. A todo mundo, toda a diretoria, e eu acho que o torcedor do Bugrino já estava há bom tempo esperando, né? Agora foi numa luta, foi pegou boi a unha e vai ter que continuar assim, entendeu? E a pegada é a mesma no brasileiro para a gente subir para a primeira. Os planos de remodelação do Guarani continuam. O Guarani, na sua gestão, trouxe mais patrocinadores, está conseguindo pagar jogadores em dia, e isso que gera credibilidade do clube junto à imprensa e junto aos demais. A torcida já sonha com acesso à Série B. Vamos brigar forte por isso? Desde dezembro, quando nós entramos, nós falamos que ia disputar um Paulista competitivo, pensando em chegar. E esse time aqui, tanto é que esse time inteirinho, ele tem contrato até dezembro. Só o Domingos, mas o Domingos já conversei com ele, ele quer ficar e vai ficar. Então o time inteiro aqui, nós vamos fazer chegar alguns jogadores também para poder aumentar o grupo de jogadores, porque o campeonato é muito longo. Para poder ajudar eles para a gente subir. O Guarani tem que ficar na primeira no Paulista e na Série B. A palavra é sua com a torcida, presidente. Um abraço para todo mundo. Vocês merecem. O torcedor do Guarani merece há muito tempo. É de coração que a gente trabalha para o Guarani. O que vocês estariam fazendo aqui, eu estou fazendo também. E é para você, Bugrino, para você que veio aqui, para você que não veio também, que vem na próxima agora, que está sofrendo e que é sofrido, entendeu? Curta agora essa final, entendeu? Que todo mundo merece. Um beijão para todo mundo. Vamos estar junto, presidente. Um grande abraço, parabéns. Um abraço a todos, um abraço para todo mundo. Aqui, não tem nem como conter a lágrima, todo mundo aqui. Parabéns pelo gol. O gol veio na hora certa, né? Na hora certa, né? Quantos jogos joguei, né? E o gol não saía, mas minha função é mais marcar ali. Mas Deus sabe a hora certa para tudo. E nos honrou com um gol no momento importante para nós ali, que estávamos perdendo. E fizemos o gol do empate, o time cresceu, porque estava bem na partida, só faltava esse gol. E graças a Deus ele nos honrou ali fazendo esse gol e dando essa arrancada aí. O Medina também fez os dois gols lá, foi muito feliz. O Vadão, o gênio como é, colocou o Medina ali. Ninguém esperava ele colocar o Medina e ele fez, colocou o jogador certo para decidir a partida. Então a gente já pediu a liberação, a gente só agradece a sua palavra, esse momento aí histórico pro clube. Você foi decisivo o campeonato todo, a gente te agradece e pede que você deixe uma mensagem para a torcida bugrina. Mensagem para a torcida é muito obrigado, né?
nos apoiou sempre. O nosso time jogou aqui 10 jogos, 11 jogos, e aqui só perdeu uma porque a torcida nos apoiou. Até quando nós perdemos, a torcida nos apoiou. E é isso que fez isso. Torcedor, começou do torcedor, presidente, os diretores, a comissão técnica e jogadores, fizemos uma família. Isso é que fez o Guarani estar nessa final. Só tenho que agradecer aos torcedores por isso, pela essa festa que eles têm feito aqui no Brinco e fora também, tem ido nos jogos fora nos apoiado. E esses dois jogos, com certeza, eles vão nos apoiar pra gente chegar, buscar esse título aí. Parabéns, Fabio. Obrigado. Que segundo tempo, hein, rapaz? Coisa linda, acho que foi maravilhoso, nós merecíamos, até porque por tudo que nós fizemos no campeonato, como nós entramos, eu acho que foi merecido todo esse trabalho, e agora vamos coroar, descansar que tem o Santos aí na final. Foi sua melhor partida hoje pelo Guarani, né? No segundo tempo você saiu pro jogo como você gosta, pelo lado esquerdo ali, cruzou a bola pro primeiro gol, apareceu sempre para finalizar, foi o meia que o time precisou na saída do Fumagalli, né? Verdade, acho que no intervalo o Juliano me falou isso, falou, você tem que comandar o meio do campo. Esse segundo tempo vai ser seu. O André Leone também falou isso. E foi o que aconteceu. Acho que na ausência do Fumagalli, que é um grande jogador, sobrou pra mim essa função e graças a Deus eu consegui responder e dar o passe pros companheiros fazer o gol. Parabéns e uma mensagem pra torcida, por favor. Cara, eu tenho que agradecer. Em 4 meses fizemos história com essa camisa. Estamos na final do campeonato. Torcedor, continue nos apoiando que vocês também merecem tudo isso.